야, 자 무암동에서 출발. Vamos. Agora a gente vai passar lá na frente do palácio. Lembra do Palácio do Presidente? Lembro. Mas agora não é mais o Palácio do Presidente. Não é mais lá? Não. O presidente mudou. Aí ele foi para um novo lugar. 어, 확실히 VIP들 모시고 이런 거 한 게 딱 나오네. 그러니까. 버스도 정해져 있어요, 머릿속에서. 그래. 여기서 또, 또 실력 발휘하네요. Vamos, mamãe. Bora. Ó, vou levar você no lugar que você vai gostar, ó. Tá vendo ali? O que tá escrito? 엄마가 좋아하는 것이 뭔가? O aquário. O aquário. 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 야, 이거 사진이지, 이거 사진이지. 나나나나 이유 어 어서 와 아, 그래 이거 참 신기해요. 오케이 오 nossa impressão que vai cair na gente. Não vai cair não. 와 가오리 와 상어가 막 다니네 이게. Ficou linda, ficou perfeita. Parece que a gente estava perto dos peixes. Olha para cima, deixa vir o tubarão, ó, ali, ó, à esquerda. Para a esquerda, para a direita, desculpa, para a direita. Ó, ó, ó. Ó, tá, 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 Era o que? Muito bem montado. Oh, que de exagero. Não imaginei de ver um aquário desse tipo aí. Nunca imaginou? Não. Não, nunca vi nada próximo. Nossa, mas muito lindo. As fotos ficaram maravilhosas. Que lindo, gente. Nossa, hoje está todo mundo de vestido longo. Olha! Olha a festa aí, mamãe. Aí, tá todo mundo botando vestido pra festa. Olha lá, Dolores. Ah, 한복 입은 사람들 보셨구나. 아, 경복궁 가는 건가 보다. 그런가 보다. 우리 궁이 있나 보다. 아니, Dolores, lá no foto, ó. 세종대왕. Ah, é o criador do alfabeto. É, o criador do alfabeto. 어떻게 아시지? 오, 대박. 엄마 너무 매력적이야. 야. 아유, 브라질 어머니도 세종대왕을 아시네요. 와, 제가 말 많이 했어. A gente chegou. Olha só. Nossa, mãe. Que gentarada. 아, 새마을 전통시장. 재밌죠, 여기. 그래, 해외 가서도 전통시장 가보면 참 분위기 확 느껴지는데. 사실 저기는 또 어머님이 평소에 가시던 마트랑 분위기 아예 다르니까. 많이 다르죠. 와. 야, 어머머, 아쿠아리움인데? 진짜 우리 전통시장이 정비가 잘 돼 있어요, 이제. 네, 완전. 저 간판들 보세요. Não posso imaginar. Olá, Carolina. 안녕하세요. 안녕하세요. 진짜요? 서비스로 주셨어. 돼지 껍데기. 돼지 껍데기. 맛있겠다. Aí, mamãe. Obrigada. Presente. Doce. Doce de leite? Caramel. Caramelinha, caramel. Caramelinha. Pegou só, explique para você. O que é isso? É um dente de cobre. Né. Colágeno é muito bom para a pele. Ah, é muito bom para a pele. 아, 돼지 껍데기 빠지면 못 튀어나와요, 저거. Você não gosta do torresmo? Gosto demais. Então, gosto. 어? 아, 저거를 튀기는 건데. 아, 그 돼지 Tá bom. Obrigada. 감사합니다. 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 Você já ganhou presente. Já ganhei. Já ganhei para conservar minha pele. 피부를 더 갖고 와야 되겠다. Ah, mamãe, ó, você não falou que esqueceu onde é que tava o seu pijama? Aí, ó. Então vem arrumar um pijama pra você, ó. Olha lá você também. 너무 신났어. 너무 신났어, 지금. 어, 마음에 드는 디자인이에요, 지금. 어, 핑크로. 아니면 그냥 남자 거를 사면 안 돼? 아, 이거 aqui também. Ela já gostou do outro aqui também. 희한하게 어머님들 취향이. 어머님들 꼭 이런 거 좋아해. 전혀 소개가 안 돼. 방금 전에 본 게 더 안 돼. 진짜 소개가 안 돼. 왜 이리로 갔지?
É. Tá bom? Tá bom. Tá bom? É camisola, né? Tá bom? Ok, tá bonito. Tá bonita. Tá. Pra colocar em casa, né? É. Isso. Estilo da Coreia. É. Que desagradável, gente. Não tinha porquê de uma. Ok. Vamos olhar o seu, pai. O pai, eu? Olha o pijama. Igual. Abonico. Abonico. Onde é azul? Oh. Abonico, doutor. Você prova isso? Eu provo. Só que tem que ficar bem em você. Nossa, vai tirar a foto? Tira a foto? Tá. Vamos tirar a foto. Cadê a câmera? Aqui, ó. 너무 속옷 예쁘죠? Capricha aí. Bonito. Isso aí. Ai, o mano, não tem na sua. Vamos olhar. São a laranja, mamãe. Você pode provar a laranja? Laranja. Pega uma laranja aí. Provar? Toma. Oh, acho que tá. Nasceu. Oh, vai lá, papai. Pega a laranja. Docinho, gosto. Tá doce? Doce. É? Docinha. Muito bom. Ninguém tanca, puta. Muito boa. Simpático. É a nova candidata. Ó. Você primeiro. Vai você primeiro, meu bem. Oi. Não, não, ela primeiro, ela primeiro. Ela primeiro. Não, que você vai pra lá. Me dá a bolsa aqui. Oh, vai pra lá. Deixa ela. Tchau. Oh, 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 이상하다. 두 분이서 어디가? 뭐야? 시어머니랑 며느리만 남겨놓고 간다고? 어? 뭐야? 이거 굉장히 어색한 분위기일 수 있는데. 여기서 왜 이렇게 찢어진 거예요? 뭐야? 네? 뭐야? 시어머님이랑 같이 좀 시간이 보냈습니다. 여자팀, 남자팀으로 나눠 이유를 한번 보시겠습니다. Eu preparei para você. O que será, meu Deus? 손 잡으셨어. Tá animada? Tô. Só pode ser coisa boa. 둘이 시간을 보내는 건 거의 처음이겠네. 처음이에요. 그러니까. 이책을 오시게 됩니다. 어, 뭐죠? 어머니 피로 풀어드리려고. 뭐야? 어? 어, 좋은데? 어, 좋아. 좋아, 이런 거 좋아해요. 아, 이런 데가 있네. 아, foi uma surpresa, porque nunca tinha ido numa assim, numa clínica de beleza. 아, 이런 데 한 번도 안 가보셨어요? 그렇지. Então aquilo me surpreendeu. Ainda mais ela preparando isso. Ela achou que eu merecia. 마사지라는 게 아무래도 사람을 좀 쉴 수 있게 하고 좀 편안하게 만드는 느낌이 있잖아요. 그렇지. 그런 느낌에서 서로 조금 더 진솔된 이야기도 나눌 수 있고 또 이제 제가 어머님을 얼마나 생각하고 있는지 어머님의 건강이나 피로회 같은 거에 대해서 직접 말은 안 하지만 뒤에서 챙기고 있다 이런 것도 좀 보여드리고 싶었던 것 같아요. Agora coloca coisa. 어머니 너무 좋아하겠다. Tá muito quente ou... Não, tá bom. Tá bom? Tá bom. Tá bom. Ah, o filho vai estar felizmente. Minha mãe, você está em casa há 40 anos, não é? Muito bom. Tá sentindo o cheiro? Cheiro gostoso. Me espiantaram, né? Eu não tenho nada a ver com isso. Eu não tenho nada a ver com isso. Ah, que E ontem a gente andava muito e seu pé estava doido? Depois que eu comecei a usar a meia, eu não fico tão cansada. E os meus pés não estão inchando. E agora? Está melhorando? Tá. Assim. Está esquentando a perna inteira. Circulação, né? É. Tá. E a gente veio aqui, só nós dois, né? Oi? É, nós estamos aqui. Tá dormindo? Descansando. Depois de tantos trabalhos, né? E a gente não tinha muito tempo que a gente passa só dois, você e eu, né? 자꾸 물어보지 마요. 그래.
apaixonada, então parece que se eu me entregar, eu durmo. É. 우리 에, 남자들 어디 갔을까요? 뭐야? 아이 ainda tô cerveja todo dia? Não, não. Com calor eu tomo, né? Que ali perto de casa tem o barzinho que tem o 300ml. 뭐야, 맥주야? 맥주. 다이 bom demais. Olha só, hein? Tá bonito. Tá bonito, tá bonito, é a vida. 뭐 지금 노래하시는 거죠? 엄마 아버지 봐. 와, 아버님이 저렇게 빠르게 움직이는 거 처음 보는 것 같은데. Alegria de ser. Vou lá no tchim-tchim. 사우지. 사우지. 지금까지 본 중에 제일 표정 좋으신데. 그러니까. 어머 어머 어머. 제일 행복해 하시는 것 같아. 와. 뭐? 뭐? Muito bom. Mas ela é mais encorpada. É, mais encorpada. E a cerveja coreana? Cerveja coreana... Não, é boa. Essa coreana? Muito boa. Essa aqui é cerveja mais pro frio, né? Mais assim? Muito boa. Essa é mais pro frio. E hoje, no Brasil, o mercado de 수제 맥주 é muito grande, então a qualidade é muito boa. 거의 둘은 대화도 있어. 지금 아무 얘기도 안 하잖아. 맥주만 음미하고 계셔, 맥주만. 네, 매려. 대화가 너무 좋네, 아주 좋네, 계속. 야, 그, 표정 제일 좋으시다, 와. 네, 수고하셨습니다. 아, 끝났습니다, 여기 미국 끝났습니다. 끝났습니다. 어머나, 아. 얼굴이 좀 이렇게 올라가신 것 같은데. 오, 약간 뽀샤시 해졌어. 아, 색다른 경험이 좋겠어요. 네. Vamos. 오, 되게 예쁘게 돼 있다. 잘 닮았어요, 자기. 아기. Gostou desse shopping? Nossa. Gostei. Um restaurante desse não é para qualquer um. 서울형 드레스는 바꿀게요. 아들 며느리가 이렇게 대접을 해드리면 얼마 흐뭇하시겠어요. 완전 풀코스야, 풀코스. Você senta, você chega com uma sede, já vai tomando uma água. É, você não reparou que a gente não precisa pedir água? Porque a água na Coreia é de graça. Ah, você já tá sabendo muito. Tô sabendo algumas coisas. É, realmente, água de graça tinha de ser, né? Água de graça, pode tomar à vontade. Olha só! Mais coisa, gente. Muita coisa! Haja carne, hein? Ah, carne, né? 그러니까, 우리 또 한정식의 장점이 이거 아닙니까? 수십 가지가 나오잖아요. 네. 색깔 봐요, 색깔. 아, comida coreana é linda. Mas em matéria de beleza é muito lindo. Tudo colorido. Tudo variedade de vegetais. 양념게장. Tanto bovinas como. 해산물 샐러드. Do mar, né? Tão bonitinha. Ah. É. 뭐야? 어디서 수작이야? 올려. 뭔데 뭐가 왔네? 뭐죠 뭐죠 뭐가 왔죠? 아 저 로봇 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 로봇이 왔어. 누가 이사님? Gostou aí do novo garçom? 요즘 꽤 많아요 로봇이 서빙해주는 식당들이. É bom funcionário, chega na hora. 이야 한우 색깔 봐라 색깔. 아유, 맛있겠다. 진짜 맛있겠다. 아이고. 와, 이야, 맛있게 보여. 아, 이야. 이야. Isso vai ficar mais rápido, então vamos comer rapidinho e deixar ele. 이야, 저거 와, 맛있겠다. 우주 군침이네. Já pode comer, pai, um pedacinho. Vamos ver essa massinha, como você falou. Sim, tá bom? E sal tá aqui. Você coloca sal.
소금 조금 넣고. 아, 저기 저기. 어떨까, 어떨까? 자, 한우의 맛은? 멋있다. 아. Põe o salzinho do lado, você molha. Ah, já tá pronto, já deixa andar. Muito bom. Oh, muito bom. Meio que mudando de lado, mas... Muito boa. Gostou do boi coreano? Tô bom. Tô bom. Tá bom. Tá bom. Tá bom? Muito bom? Tá boa. Muito boa. 진짜 해외 나가서 아무리 좋은 스테이크 집 가서 막 먹어도 한 며칠 지나면 한우 먹고 싶어. 아, 맞아. 다르죠. 기분이 좋아. 오! 기분이 좋아. 뭐. Lois, você esqueceu de uma coisa, hein? Lois, você esqueceu de uma coisa, hein? Momomô, onde? Tá faltando a nossa foto. Ah, é, se minha comida acaba. Momô, o que é? Pois é, Lois. Aí, como é que você esqueceu da foto? Guto, a nossa foto. Que foto? Daqui. Ah, vamos tirar agora. Vai lá, mamãe. Vem pra frente. Ah, tá. Sanseashine. Sanseashine. 은근히 또 이렇게 사진 찍는 걸 부추기셔.